Olá, Olá, boa tarde. tudo bem? Bem, Então tá bom. Como a senhora se chama? eu sou Joana Dark. Certo, doutora Joana. Nasceu onde, doutora? Eu sou alagoana. Ah, olha só, Alagoas. Alagoas, terra boa. Terra boa. Tem parentes ainda lá? Sim, Certo. Qual a sua formação, doutora? eu sou psicóloga. Eu me formei em psicologia há 33 anos, né? E estou nessa lida, nessa toada, nesse caminho, nesses anos todos, onde eu pude vir acumulando uma série de conhecimentos em torno da psicologia. A minha abordagem é a psicanálise, né? E eu sou psicóloga clínica e escolar. Legal. Se formou em Alagoas mesmo? Não. Eu comecei em Brasília, a graduação, e finalizei aqui em São Paulo, na Unesp. Ah, legal. E eu fiz algumas pós-graduações, sendo que especialização, mestrado, doutorado foi aqui na USP, na Universidade de São Paulo. Tá. E por que psicologia, doutora? Porque é fascinante. Né? A psicologia é encantadora, a psicologia nos leva ao mundo interno do indivíduo, né? Onde não é fácil, mas ao mesmo tempo é incrível poder pensar nas questões internas dele, né? E consequentemente pensar nas próprias questões internas, né? Nas suas limitações, nas dificuldades e também naquilo que lhe dá um prazer de estar na vida atuando de uma maneira plena. Excelente. É assim que eu penso. Doutora, a gente vê hoje em dia muitos psicólogos, não sei se por conta de alguma dificuldade de mercado, mas que acabam não atuando na psicologia clínica. A senhora está na psicologia clínica desde o princípio da carreira? Desde sempre. Legal. Desde sempre. Você tem toda a razão, é verdade, não é? Sobreviver da psicologia, na minha época de formação, não era fácil. Até porque ser psicólogo ou fazer psicoterapia era motivo de muito preconceito. É verdade. Como se fosse uma condição em que você fosse um demérito, não é? Então, médico de louco, né? Não somos médicos, somos pessoas que se propõem a entender o movimento interno do paciente, né? Suas emoções, seus sentimentos, suas características que vão contra o próprio ou que podem ser potencializadas para serem a favor dessa condição mais natural de ser alguém. E esse preconceito existe até hoje? Eu diria que hoje é até moda, né? Poxa. É até chique fazer análise. Ah, entendo. Vou para minha terapia, a minha terapeuta, a minha psicoterapeuta, a Mas minha aí analista. a gente entra em outro problema, né? Da moda. Da moda, né? A questão é como o profissional atua em função disso, não é? É como é que ele vai abordando essa condição de uma maneira que ele se coloque enquanto um cientista e não como alguém que pratica o modismo. Eu entendo. E o que é a psicologia, essa psicologia que a senhora mostra tanta paixão na resposta, o que ela te proporcionou na vida? Olha, eu diria que a psicologia me proporciona sempre, né? Eu me torno uma pessoa mais curiosa, né? Porque eu estou sempre interessada no mundo interno, né? As pessoas até brincam assim, olha, não fala muita coisa que ela está te analisando. Não é bem assim. Mas ao mesmo tempo também é, né? Entretanto, a gente tem que ter um movimento de não ficar sendo indiscreto, né? Você fez isso, você fez aquilo, então quer dizer isso ou aquilo. Não é assim. Não é banalizado dessa maneira. Até porque a gente não tem um olho que determine quem é o outro simplesmente por este olhar, né? Tem um estudo que nos leva a ter um olhar mais profundo que faz-nos entender a respeito daqueles comportamentos daquela determinada pessoa. Então, ser curiosa é interessante, me deixa feliz, porque eu tenho a oportunidade de poder ser autorizada a olhar o outro mais profundamente, e à medida em que eu entro neste mundo interno do outro, eu também tenho que me olhar profundamente. Fazer a minha análise, poder ficar bem comigo mesma, porque afinal, trabalhar a cabeça do outro, você precisa ter a sua trabalhada. É verdade. Não é? Então, ser curiosa, ser autêntica naquilo que você se determina a ser e, portanto, a ser com o outro e antes consigo mesma, e ser feliz. Excelente, muito bom. E a senhora se sente de alguma forma ajudando, melhorando a vida das pessoas? Eu tenho que me sentir, e eu efetivamente me sinto, né? Aliás, eu me sinto uma privilegiada, porque embora eu ouça problema o dia inteiro no consultório, a cada 50 minutos é um paciente diferente com a sua demanda, né? Poder levar a ele um alívio
sobre o que sente, é muito gratificante. Porque você passa a ser alguém interessante e interessada. E se o outro consegue perceber isso e levar isso consigo, né, você é alguém que se marca no outro. Excelente. É sempre muito bom ouvir alguém que é apaixonado pelo que faz. Eu diria que é por isso que nós estamos aqui. Tá certo. E eu soube que a senhora dá palestras também. É outro plano da minha vida que eu já executo há alguns anos. Iniciei de um modo muito tímido, né? Porque eu era mais ou menos recém-formada, mas pude vir amadurecendo ao longo desse tempo e tenho abordado vários temas sobre relacionamentos pais e filhos, sobre a crise de autoridade que a gente tem visto aí nas relações, né, familiares, sobre a questão dos limites, a questão da tecnologia enquanto ferramenta de uso responsável e irresponsável, sobre superproteção, sobre sexualidade infantil, entre vários outros, né, que me encantam e que me fazem me preparar para poder falar para uma plateia maior e poder abranger, né, um conhecimento de um jeito mais amplo na medida em que tem mais ouvintes participando e podendo usufruir dessa troca, desse compartilhamento. Isso acontece de um modo geral nas escolas. Acontece também em empresas, que também me convidam para estar lá, mas as escolas, os pais, os educadores, é o meu maior foco, é o meu maior público exatamente por causa da minha formação, também em psicologia escolar. Entendo. Então, é correto afirmar que o microfone é uma extensão do divã? Bárbaro! Bárbaro a sua associação. Sim, no meu caso eu diria que sim. Entendi. Gostei muito da associação. O conteúdo é voltado então para pais e educadores, não para as crianças em si. Então, algumas escolas me pedem para trabalhar com os pais e professores, né? E, eventualmente, também estar na sala de aula. Isso também acontece com alguma frequência, embora a palestra, palco, plateia seja mais comum. Mas, dependendo da condição, a escola me pede essa extensão, né? Eu estive, há um tempo atrás, numa escola falando para um grupo de 9º ano, falando sobre a tecnologia, né? Sobre o perigo das facilitações que a internet possibilita. Legal. E, doutor, eu soube que está pintando por aí também um programa no YouTube, é isso mesmo? É isso mesmo. Legal. Né? É um programa que vem sendo amadurecido já há algum tempo na minha cabeça, na cabeça de algumas pessoas que trabalham comigo. E a gente, vamos dizer que está com esse formato 99% fechado. Né? Inclusive já posso anunciar o nome dele. Né? Como vai chamar? Saia da Fogueira com Joana Dark Sakai. Nossa, sugestivo esse nome, hein? E essa sugestão é exatamente em função de que o meu nome, Joana Dark, e a data do meu nascimento, 24 de junho, portanto dia de São João, né, e dia onde as fogueiras são acesas, isso acontece muito no Nordeste até os dias de hoje, nos remete a pensar na analogia de saia das dificuldades com seus filhos, das dificuldades nas relações interpessoais, enfim, nas relações humanas, né? Então, o Saia da Fogueira com Joana Dark Sakai vai nos permitir abranger, também de um modo amplo, como as palestras, perguntas e respostas que vocês poderão nos enviar e que eu possa me organizar para responder e para agregar mais conhecimento, mais saber e torná-lo, né, a pretensão é essa, um pai, uma mãe, um educador mais adaptado na sua atuação. E como a gente deve fazer, doutora, para se inscrever, para encontrar esse canal? Então, você se inscreve no meu canal do YouTube, né, você coloca lá Joana Dark Sakai, né, a inscrição está sendo solicitada lá e uma vez por semana, às segundas-feiras, eu vou postar um programa novo. À medida em que você já está inscrito ou inscrita, você será avisada semanalmente que há um programa novo ali esperando para que você possa usufruir desse conteúdo que está lá posto. E se eu quiser mandar pergunta? Fique à vontade. Você pode mandar nominalmente ou de um nome fictício ou nos pedindo, nos solicitando que a sua identidade não seja revelada. Certo. E eu envio como essa pergunta? Você envia para o e-mail joanadsacai@gmail.com, né? Faz a redação da sua pergunta e eu então me coloco disponível para responder, onde
Cada segunda-feira a gente vai abordar um tema ou temas que tenham semelhança de natureza de conteúdo. Na próxima semana, que será dia 22, nós faremos a nossa primeira postagem com a primeira pergunta que já nos ocorreu, que trata-se da inquietação de um pai cuja filha de 5 anos é extremamente tímida, a ponto de não reagir nem mesmo diante das mordidas que eventualmente acontecem na escola. A preocupação maior dele foi um último episódio que aconteceu, quando ela prendeu o dedo na porta e não reagiu, né? Então nós vamos falar sobre essa inquietação, essa preocupação, essa condição emocional dessa criança, ok? Aguardo vocês, se inscrevam no meu canal, segundo o que está sendo mostrado aqui no vídeo. E vai ser muito interessante que a gente faça aí esse compartilhamento, essa permuta, essa troca, essa experiência, esse vai e vem, porque sempre nos engrandece como pessoa e como indivíduo aí nas relações humanas que a gente vai travando. Aguardo você lá, tá bom? Um abraço.